É muito importante fazer mestrado, curso de especialização, pós, doutorado, mas você não pode esquecer nunca. O sucesso, ele só vem se você ficar ligado nos detalhes. Paulo Otran, um grande ator, dizia que o segredo do sucesso de uma peça começa na bilheteria. Não adianta ter um espetáculo com grandes atores, diretores, iluminadores, técnicos, se na bilheteria o espectador for mal atendido. Claro, o bilheteiro ele tem que saber o horário do espetáculo, quando a temporada termina, o preço do ingresso, quem são os atores que fazem a peça. E eu digo isso porque atualmente a gente está vivendo uma crise muito severa de comunicação com a maioria das empresas prestadoras de serviço. Tenta ligar para um banco, para uma empresa aérea, para uma operadora de telefonia celular. É impossível. Eles colocaram a inteligência artificial para falar com você e pequenos detalhes que você gostaria de ouvir da boca de uma pessoa de carne e osso, você não consegue. Para você conseguir, por exemplo, cancelar um serviço de internet, ou tentar mudar uma passagem, modificar uma viagem, uma passagem aérea, e quanto você pagaria por essa mudança, é praticamente impossível. No campo, por exemplo, da telefonia móvel, que é o problema que eu estou vivendo agora, eu estou querendo cancelar uma linha que surgiu na minha conta. Eu não consigo. Eu ligo para minha operadora, depois de 15 minutos apertando os mais variados números do telefone, enquanto eu sempre sou atendido pela inteligência artificial, finalmente eu consigo ser escutado por uma pessoa de carne e osso. E aí vem aquele problema. A pessoa vira e fala: ah, o seu problema infelizmente não é comigo, só tem que ligar num novo número. Ah, eu vou anotar o seu problema e daqui a uns 5 dias eu te dou resposta. O mesmo acontece para empresas aéreas. Você está lá do outro lado do mundo, sem conhecer a língua, sem ter nenhum advogado, numa situação de fragilidade, e você precisa de uma informação. Por que seu voo foi cancelado? Quando será o próximo voo? Aonde foi parar a sua bagagem? Como eu faço para encaixar mais uma pessoa no meu voo? E é praticamente impossível fazer o contato com a sua prestadora de serviço. E eu penso que a economia que as empresas prestadoras de serviço fazem em não contratarem pessoas de carne e osso acaba sendo o que a gente chama de economia porca. Porque o consumidor acaba não conseguindo falar com aquele prestador de serviço, seja seguradora, banco, telefonia móvel, operadora de cartão de crédito, empresa aérea, e acaba tendo que recorrer ao judiciário, e aí é muito mais caro para a companhia, porque ela vai ter que pagar advogado, vai ter que pagar um dano moral. Eu, por exemplo, estou há 2 meses sendo cobrado em R$50 numa linha que eu não tenho, que eu nunca assinei. Então eles vão ter que me ressarcir os R$100, vão ter que me pagar uma indenização por todo o estresse que eu tive, pela perda do meu tempo. Eu sempre gravo as minhas conversas, né? Eu ligo, né, para a operadora, fico lá os meus 15 minutos, mas fico lá, né, escutando e gravando com outro aparelho que está me sendo reportado. Porque eu vou levar isso para o judiciário e vou mostrar que olha o estresse que eu tive. Agora, se uma única pessoa me atendesse, me desse uma solução e falasse: olha, nós vamos estornar e amanhã vamos te dar um retorno dessa sua reclamação e fique aqui com o meu contato, porque esse aqui é um contato que eu vou atender, ou se eu não atender, vai ter um colega meu nesse mesmo horário com uma lista, né, de pessoas que eu atendo e você está dentro dessa lista, isso tudo seria uma economia de tempo e uma economia em dinheiro. Então, minha gente, de nada adianta essas fórmulas mágicas de sucesso: emagreça rapidamente, fique rico imediatamente, case imediatamente, porque a fórmula do sucesso não é limitada a uma coisa só. São vários fatores que podem determinar o sucesso, o seu sucesso pessoal, o sucesso do seu negócio. E um deles, um só ingrediente de todo esse sucesso, se chama comunicação. Fica a dica: vamos nos comunicar melhor e diminuir as nossas tensões.